internet está repleta de imagens do Spider-Man perseguindo a Black Cat pelos telhados. E parece que tem hordas de jovens torcendo por eles. São os chips. Pois é, mais uma moda de jovens. Vem de relationship. Então eles querem muito que o Spider-Man e a Black Cat fiquem juntos. Românticas. Ou não querem. E isso gera discussões tanto intensas. Guerras de chips, Axel. Olha, na minha época, ninguém tinha tempo para guerras de chips. E essas coisas, sabem por quê? Porque a gente trabalhava! Então, J. Jonah Jameson tem um anúncio importante à nossa juventude. Vocês gostam de guerrinhas? Se alistem no exército! Detetive, tô te mandando as coordenadas. Outra pintura antiga do Hardy. Muito obrigado. Vou mandar alguém agora. Por que o antigo Cat tentaria fugir da Riker? Roubo sem violência, ele tinha chance de condicional. Hardy foi mais longe do que pretendia. Queriam que ele trabalhasse pra Madia, ele recusou. Isso botou ele na lista negra. Não é uma lista muito legal. Ainda mais pra quem tem família. A Madia ataca com... Quer um pra mostrar quem manda. Já reparei. A gente se fala, detetive. Unidades locais, temos relatos. Peter, finalmente decodifiquei o laptop. Sabe aquele cofre que você estava falando? Achei um registro dele sendo entregue a um estaleiro perto do Hell's Kitchen. O menino deve estar lá. Valeu, MJ. Melhor avisar a Felicia. Ligando essa hora, ou você tá afim ou achou alguma coisa. Talvez o seu filho. Vou mandar o endereço. Me encontra lá. Temos denúncias da Madia ameaçando um negócio local. Ocorrência em curso perto de Longacre. Câmbio. Outra pintura. Achei outra pintura, detetive. O Hardy pensou bem nos esconderijos. Ele era um baita de um gatuno. Óbvio. Então, como você pegou ele? Achei que fosse competência policial. Mas quanto mais reflito, mais penso que ele queria ser... A MJ acertou. O lugar tá isolado. Podem deixar o menino aqui por semana sem ninguém perceber. O lugar é esse. Tenho certeza. Se nos virem, já era. Temos que eliminar todos. Como antigamente. Quietos como um gato. Discretos como uma aranha. Ah. Se nos virem, podem matar seu filho. Temos que agir em silêncio. Tem muitos caras vigiando aqui. Não vai ser fácil.
mexe com a gente hoje. Isso aí. Espera um pouco. Ok. E aquele cara? Bons sonhos. Bom trabalho. Preciso de uma posição melhor. Esse cara, você é tão bom nisso. Não consigo ainda. Tô indo. É só falar, Spider. Mandou bem. Vamos continuar. Você teve azar. Já foi mais um. Tem que separar esses caras. Pega! Ajuda! Eu dou cobertura. Acho que faltam uns 7 caras. Um pra cada vida. Não vamos pisar na bola. E aquele cara? Spider-Man, Cat, Bombo, qualquer coisa. Bom prazer. Ninguém me ajuda. Ok. Droga, alguém? O que vocês acham? O chefe vai finalmente dominar o resto das famílias? Não me pagam o suficiente pra pensar. Eu vou dizer o que eu acho. O chefe. Esse cara? Ainda bem que eu tô do lado dele. Bons sonhos. Já foi mais um. Cuidado! Alerta Spider na área! Espera um pouco. Ah, não. Devia ter trazido meu carro. Chegaram ordens do chefe. Ok. Em tudo que se mexer. Spider-Man, a Cat, Bombo, qualquer coisa. Bom prazer. Ninguém mexe com a gente hoje. Bons sonhos. Alguém?
parar esses caras. E aquele cara? Ah, eu não imaginei isso. É, deve ser o vento, sei lá. Tô indo. Esse cara? Pega! Se é um bom, vai ser um bom. É só falar, Spider. Tô aqui. Você teve azar. Isso aí. Alguém dá uma ajuda. Acho que consigo separar eles. Deixa comigo. Me dá cobertura. Gostei. O cara tá pronto pro abate. Não quer minha ajuda, Spider? Espera um pouco. Peguei ele. Já foi mais um. Burro e previsível. Você é tão bom nisso. Tô pronta pra atacar. Essa você não esperava. Estão muito amontoados. E aquele cara? Pode deixar. Acho que o chefe tá preocupado que tenta enterrar ele. Quem vai ser burro o suficiente pra roubar o chefe? A Cat? Sei lá. Nunca achei boa ideia contra essa. Só mais alguns. Bom trabalho. Adoro quando você é decidido, Spider. Já
Já foram todos. Tem vários lugares para esconder um cofre aqui. Você procura nos containers de carga enquanto eu procuro naquele prédio. Felícia! O quê? Sinto muito pelo que o Hammerhead fez. É, bom. Ele já vai descobrir. Quem mexe com gato, leva arranhão. Tenho que ver os containers de carga. Ai, só um monte de caixa. Vou continuar procurando. Alguns contêineres têm dutos de ar. Tenho que verificar. Pianos? Que aleatório. Nenhum material de construção. Nenhuma criança. Ele tem que estar em um desses contêineres. Sable International? O que é isso? Uau. O Hammerhead tem armas da Sable. O que mais ele deve ter? Isso responde minha pergunta. Spider-Man, atire! Capangas do Hammerhead e armas da Sable. A mistura perfeita que eu nunca quis. Felícia, cadê você? Outro VDTP da Sebo. Queria saber onde estava mesmo. Felícia, você tá machucada. BTB, lança-mísseis, mini-metralhadoras. O que vocês não roubaram da Sebo? Nossa, foi por pouco. Droga. Tenho que me livrar deles e achar a Felícia. Vocês sabem mesmo como usar essas armas? Tá bom, pelo jeito sabem. Ah!
Vai ficar dolorido amanhã. Tá, hora de achar a Felícia. Ela disse que estava indo para aquele prédio. Felícia? O cofre. Felícia? Não, não, não. Tá de sacanagem. Diz que você não estava só me enrolando! Desculpa, lindo. Mas eu precisava de ajuda com esse trabalho. Você só queria o pendrive do Hammerhead. Toda a riqueza da Madia na palma da minha mão. Deu pendrives falsos pro Hammerhead? Acha que ele vai ficar bravo comigo? Então, o sequestro, o seu filho, era tudo mentira! Mentira é uma palavra tão feia. Prefiro chamar de invenção. Faz a coisa certa. Entrega tudo pra polícia. Olha, eu batalhei por isso. Aliás, o Hammerhead tem uma missão e não vai parar por nada. Pelo menos eu ajudei a atrasar um pouco. Eles acabaram com todo mundo! Vejam o cofre! Tenho que ir. Faço um brinde a você na Riviera. Felícia! Chefe, entramos. E? Ah, o pendrive já era. Novo plano. Tem um rastreador no pendrive. Achem ela e matem. E se ela for burro bastante pra ir à cobertura, tem uma equipe de prontidão pra explodir o prédio todo. E os outros pendrives? Eu não quero saber dos pendrives. Eu só quero ela morta. Certo, vamos achar ela. Se tiver um rastreador no pendrive, a Felícia está em perigo. Tenho que achar ela rápido. Já deu saudade? O Hammerhead sabe onde você tá, ele vai te matar. Tem um rastreador no pendrive. Eu não te entendo, Spider. Eu passei a perna em você e agora tá aqui querendo me salvar. Como pode ser tão bonzinho toda hora? A questão não é ser bonzinho, é fazer a coisa certa. Você é tão talentosa. Queria que usasse isso pra ajudar mais gente além de você. É, bom, você já deve ter percebido, mas eu não sou assim. As pessoas mudam, Felícia. Te adoro, Spider. Vou sentir saudade. Espera, a sua cobertura, ele vai explodir tudo. Relaxa, eu ainda tenho minhas 7 vidas. Droga! Aguenta firme, Felícia.
Tenho que ir. Vai, vai! Calma aí, Felícia. Uau. E ainda não acharam um corpo? Não. Acha que ela sobreviveu? Eu não sei, tipo, tudo é possível, mas é... Então, como se sente por não ser pai? Não, é sério. Na verdade, eu tô meio aliviado. Bom, eu já tenho muitas preocupações. É, tenho mesmo. Mas acho que você vai ser um pai maravilhoso. Na hora certa. Com a pessoa certa.